o Pedro agora, mas não conta pra ninguém. Uma fotinha aí. Desse jeito, mano. Juntei. Tirou uma fotinha aí. Não pode mostrar pra ele? Não. Senão ele vai ficar bravo, ele guarda mágoa, ele não vai tirar mais foto não. E ele tá me dando umas moralzinhas que tá saindo umas fotinhas da hora, mas se ele ver isso, ele tô ferrado. Pô, Maria, tu só sai das fotos, hein, meu? É, aí, ó, não queria falar não. Tô falando mal de você aqui, ó. Quem? Falaram assim, ó, um grupinho da linha falou assim, ó, o Pedro chegou assim. Ah, cheguei, uma fotinha aqui, ó. Juntei. Te imitando, vê que sacanagem, meu. Pô, sacanagem, meu. Tá vendo o que ela faz, ó? Ela acabou de falar, todo mundo viu, agora tá falando que foi eu e a Giovana. A Giovana tá disfarçando, tá pedindo. A Giovana aqui, ó, tá disfarçando. Concentrado. É ela que tem mais fotos no... Eu falei, não fala assim do Pedro. Falei, não fala assim do Pedro, que eu tô com moral com ele, tá tirando as fotinhas da hora. Olha, eu vou te falar, viu? Toda vez você pega de surpresa. Ela é a melhor jogadora de samba. Filma ali, ó, a camisa dela. Ela é a jogadora de samba. Érica Alves de Moura. É o Ibra. Conhece o Ibrahimovic? Aqui, ó. Na versão feminina. Thank you.
parabéns, o objetivo alcançado. 18 finalizações. Criamos pra caramba hoje. Nós fizemos um baita jogo, fomos bem na partida. Então a gente não vai sair daqui hoje assim, ai, a gente não ganhou, lógico que a gente quer ganhar. O objetivo foi alcançado. Deixa pra Deus reservar o que tem que acontecer. Vamos continuar fazendo a nossa parte. Ele faz a dele, a gente faz a nossa. Ele faz a dele, a gente faz a nossa. Excelente jogo que a gente teve. Foi um jogo difícil, elas ficam muito lá atrás fechadas, mas como a gente conseguiu fazer o resultado lá, hoje esse empate foi propício pelo menos para a classificação, agora trabalhar mais para conseguir botar essa bola dentro da rede. A gente teve que, a bola não estava entrando hoje, mas a gente conseguiu definir a classificação lá no primeiro jogo, e se a bola não entrou hoje, está aguardando para o próximo jogo. 18 finalizações, chances reais de gol, e né, infelizmente hoje a gente não conseguiu transpor a goleira adversária. Mas a gente sai daqui, primeiro, satisfeito com a classificação, né? Todavia, entendendo que o trabalho continua, que a gente precisa aprimorar um pouco mais algumas situações de jogo para que a gente consiga continuar forte dentro do nosso objetivo.